Olá, Cassiano Bittencourt, pela Visão Estrategista. Hoje para fazer análise do IPO da Sequoia, tá? Sequoia Logística, SE, que é L3. A empresa tem aí como faixa indicativa apresentada do lado 14,25 no início, até os 17,75. A captação, como demonstrado aí, é um delta mais, né? Um 60% ali da captação é secundária, então vai para os acionistas, e 40% aproximadamente primária, que vai justamente para a empresa. A análise aqui foi bem frustrante para mim, isso porque começou com grande potencial, com grande chance ali de ser uma operação bem interessante e acabou infelizmente desandando na metade. A gente começa aí introduzindo a empresa, né, o foco dela em realização de entregas expressas, soluções de logística reversa para e-commerce, então bem vinculado aí com o que a gente tem em voga no momento. Isso inclui desde last mile B2C, ou seja, do cliente, do fornecedor, da empresa, para o cliente final, até transporte partial e fully capacity de caminhão, ou seja, caminhão parcialmente cheio ou completamente cheio, field service, que inclui ali instalações e desinstalação de equipamento portátil, logística interna, que é armazenamento, embalagem, manuseio, separação, expedição de pedidos, tá? Isso tudo a gente vê aí na tela aí com exemplos, né? Na divisão por faturamento, também aí na tela presente, a gente tem transporte B2C, responsável por 46% da receita bruta, desculpa, no primeiro semestre de 2020. 39% vem do transporte B2B e 14% da logística. Para quem é chato, sim, falta 1%, é só o arredondamento daqueles números, tá? A empresa faz tudo isso sem grande estrutura própria. Isso eu achei super interessante, estava me empolgando no começo. 98% das estruturas que ela utiliza e veículos são terceirizados ou alugados, tá? Então só 2% próprio, o que dá ali um asset light, né? Uma cara de uma empresa bem magra, bem eficiente, constituindo aí uma rede. E aí, a título de curiosidade, vou falar para vocês, né? 5.600 motores terceirizados, mais de 3.700 veículos leves e utilitários, 11 centros de distribuição, 394 bases operacionais, só para ter uma ideia, que resulta em 16 milhões de entregas no primeiro semestre, 30 milhões no ano passado de entregas não reais, tá? Ela está presente em 3.359 cidades, municípios, o que abarca aí 92% do PIB nacional, ou seja, tem uma presença consideravelmente grande nacional. A título de curiosidade, vale dar uma olhada na. Vale dar uma pausa aí nas últimas aquisições da empresa, com o racional explicado pela própria empresa. Tá? E até aí o que me passou era uma vibe de Uber da logística, especialmente ali com tecnologia proprietária da gestão aí dos pedidos e armazenamento e por aí vai. 9 dos 11 sistemas operacionais que ela usa são proprietários, são delas, feitos por eles internamente. Então isso daí estava super positivo. A empresa fala bastante em escalabilidade, a capacidade de crescer ali, ganhando com isso. Eu estava bem empolgado, já estava vendo aí uma Logtech, né, uma empresa de logística ligada, vinculada à tecnologia brasileira, para adicionar no portfólio. E ao entrar no operacional, a gente começa a ver alguns pontos estranhos que começam a fazer repensar a coisa como um todo. O crescimento da receita líquida consistente é um bom sinal, tá? O prejuízo aumentando em uma operação com foco em crescimento e caráter tecnológico, de tecnologia, não é estranho, não seria problema, faz parte. Netflix passou por isso, uma cacetada de empresa passou por isso bastante tempo, né? Uma cacetada de empresa de tecnologia que foca em crescimento e escalabilidade passa por isso no começo, justamente para expandir o serviço agressivamente, mas não faz muito sentido em uma empresa com escalabilidade, tá vinculada com logística de e-commerce, em um momento de ampliação, ano após ano, desse setor, ter margem decrescente de EBITDA nos últimos 3 anos. E durante a pandemia, que é justamente um ponto onde a gente teve aí um foco muito grande em e-commerce, ela conseguiu no máximo manter a margem EBITDA no mesmo nível do último período ali, do período de 2019, que estava com a margem mais baixa desde o começo do que a gente vê aqui no quadro dos 3 anos da operação, mesmo estando vinculado ao setor de e-commerce, tá? Isso não é propriamente escalabilidade no meu ponto de vista, né? Isso daí, na verdade, é pagar com margem para crescimento. É dar desconto para viabilizar a expansão. Isso daí eu não vejo como positivo. Revirei o demonstrativo de resultado de exercício da DRE e nota explicativa para ver o quê? Se era algo gritante, pontual, se tinha alguma questão ali que tinha feito isso acontecer no meio do período, avaliando ali a possibilidade de uma explicação que não invalidasse a tese de investimento dela ser uma empresa de tech voltada a crescimento logístico e por aí vai. E nada, é simplesmente parte da forma que a operação roda mesmo para colaborar além disso, tá? Que acaba invalidando ali a tese de tech e a escalabilidade da empresa. Ela está com uma alavancagem aí de 2,71 vezes 2019, 3,08 vezes primeiro semestre de 2020, o que não é propriamente o fim do mundo,
mas não é propriamente positivo também, né? Então, após ver isso, as coisas começaram a se encaixar um pouco melhor. Quando a gente entra na estrutura da operação de IPO, visa ali a saída massiva dos fundos controladores, isso daí incluindo largar o controle da empresa a avanço do mercado. Então eles botam em free float na opção mais bem sucedida do IPO, né, que é justamente o esperado, 75% da operação toda em free float, tá? Claramente estão meio que largando o negócio na mão de geral, tá? A diluição não é das mais agressivas, mas 78% no caso mais extremo também não é propriamente de graça, nem barato, nem nada. E o uso dos recursos, essa parte sim, não vejo como problemática, aliada ali com a estratégia. Estratégia essa que sim, aí é problemática, eu não vejo como escalável, a gente vê isso daí comprovado ali pelo operacional, né? Finalizando, ficou bem claro para mim que a escalabilidade ali, que foi citada 350 mil vezes durante o prospecto, não está baseado em evidência empírica. Isso a gente vê pela operação, a operação mostra isso, a queda consistente ali de margem EBITDA, tá? O caso tech, caso de uma empresa de tecnologia aqui, de enquadrar, não se aplica. Em empresa de tecnologia, o prejuízo, por mais que crescente, agressivo, Tesla, Netflix e por aí vai, são um given, é dado, faz parte do crescimento agressivo do processo, mas as margens operacionais, a margem EBITDA ali no caso, em geral tem um crescimento ou no mínimo manutenção durante esse crescimento mais agressivo, porque a operação em si está girando muito rápido, tá? E os níveis dessas margens são geralmente muito mais agressivos, dependendo da operação ali, né? Entre 20% e 70%, dependendo de qual operação a gente está falando, tá? E empresas estabilizadas de logística, como é o caso ali de UPS, FedEx, esse tipo de operação, aí sim tem uma margem mais casada com essa operação aqui, entre 9% e 13%. Então acaba que é mais aproximado ao caso de FedEx, de UPS, do que propriamente de uma empresa de tecnologia. Os acionistas estão claramente jumping ship, então estão pulando fora da operação, que é mais um ponto negativo, não é se guiar pela opinião deles, mas que não é um ponto positivo, não é. A alavancagem não é tão confortável, então assim, basicamente não tem qualquer interesse no ativo, tá? Dúvida? Eu estou sempre no Instagram, @investircomsim. Só ir lá falar comigo, eu não tenho nenhum problema de responder a pergunta, mensagem, direct message. A galera tem feito bastante, está mais agitado o canal. E vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera com mero detalhe. Até a próxima análise.